Oi, bom dia, crianças, bom dia, família. Olha, ontem eu falei do arraiá, né? Então, vocês viram aí as adivinhas? E hoje eu disse o quê? Que ia falar da fogueira. É, a gente pega a lenha ou a madeira e coloca ó, uma em cima da outra e acende e faz aquela fogueira. Aí vocês sabem qual é a lenda da fogueira? Não? Vou dizer agora. Maria, mãe de Jesus Cristo, foi visitar sua prima Isabel. Chegando lá, Isabel estava grávida. Isso mesmo, ela estava esperando um bebê. Então, a Maria passou uns dias lá e quando a Maria vinha embora, a Isabel ficou: "Oh, como é que você vai saber, Maria, que o bebê vai nascer?" E a Maria: "Então, naquela época não tinha celular, televisão, telefone, correio, nada. WhatsApp, nem pensar." Aí, Isabel teve uma ideia. "Vou acender uma fogueira." E a Maria: "Uma fogueira?" Então, Maria foi para casa, que ela morava muito longe de Isabel. Uma morava do lado, outra do outro, bem longe. Quando o bebê ia nascer, Isabel pediu ao seu esposo, Zacarias, para fazer uma fogueira bem grande mesmo, para poder avisar Maria que o bebê tinha nascido. Então, quando Maria viu aquele fogo bem longe, aí ela disse: "O bebê nasceu! Viva, viva! O João nasceu! Viva o João!" Por isso ficou fogueira de São João. Ela louvou a Deus com viva pelo nascimento do menino João, do bebê João. Aí por isso que tem, São João, viva São João. Então, agora eu vou querer que vocês, façam uma fogueira. Vocês vão passar tinta guache na mão de vocês. De preferência tinta vermelha. Então, vocês vão precisar de tinta, papel. E, quem já pegou o kit, hein? Tá, cheio de material. Vocês vão pegar tinta, passar na mão, tinta vermelha de preferência. Aí passa aí, no caderno. Lava a mão. Agora você vai passar a tinta amarela. Em cima daquela mãozinha vermelha que já tava. Nossa! Formou já o fogo da fogueira. Um palito de fósforo, cola para fazer a madeira da fogueira. E aí tá feita a fogueira de vocês. Legal, não foi a fogueirinha? Quero ver todo mundo fazendo, viu? Beijos, até a próxima.